Olá meninos e meninas, tudo bem? No vídeo de hoje, como vocês viram aqui embaixo, é uma maquiagem para o encontro. Lindo! Bom, gente, eu decidi fazer uma maquiagem bem suave e ao mesmo tempo romântica, tá bom? Maquiagem que eu usaria no encontro. É isso, se vocês quiserem ver como eu fiz, passo a passo, é só continuar assistindo o vídeo. Espero que vocês gostem. Para os lábios, minha pele já tá preparada, tá? Eu só passei base, pó, corretivo e só. Agora vamos para o batom. Eu escolhi uma cor que eu acho que ela é bem bonita e ela não é muito cheguei, tá? Escolhi o Snob da MAC, que é esse rosinha. Que é esse rosinha aqui, que eu adoro ele, né? Então vou passar só um pouquinho. E misturado com ele eu vou usar o Plisme da MAC também. Vou passar ele em cima. Bom, então estou pronta para ir para o meu encontro, só que não. Espero que vocês tenham gostado. Para você ir no encontro, eu acho que é legal você procurar usar cores que você gosta, não procurar abusar muito da maquiagem, tá? Porque homens eu acho que não gostam muito de maquiagem. Depende também do homem, né, gente? Mas eu procurei fazer uma coisa delicada e não muito forte, tá? Mas isso aqui é minha personalidade, então... Se quiserem substituir alguma cor, fiquem à vontade. Essa aqui é uma ideia de como eu usaria no encontro, tá bom? Então, se vocês gostaram, positiva, comenta, se inscreve no canal, adiciona sua preço pra ajudar a divulgação. Entre nas minhas redes sociais e deixem ideias aqui embaixo de vídeos que vocês gostariam que eu fizesse, tá bom, gente? Então, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!